Estamos de volta e o mês de outubro é o mês onde nós temos aí diversas campanhas do Outubro Rosa de prevenção, de orientação em relação ao câncer de mama. Franca está recebendo desde hoje um importante serviço que vem em parceria com o governo do estado de São Paulo. Já coloca as imagens na tela desde hoje, então, aos atendimentos da carreta da mamografia, que tem como objetivo incentivar mulheres a realizarem o exame da mamografia gratuitamente para diagnóstico e tratamento precoce do câncer de mama. A ação é uma iniciativa da Secretaria de Saúde com o governo do estado de São Paulo, que desenvolveu o programa Mulheres de Peito. Os atendimentos começaram hoje e vão até o dia 4 de novembro. A carreta está no estacionamento do pronto-socorro Dr. Álvaro Azuz. A exceção será no dia 2 de novembro, em razão do feriado de finados. Para fazer os exames, as mulheres deverão procurar o pronto-socorro municipal. Serão distribuídas 50 senhas de segunda a sexta-feira para o atendimento no mesmo dia, das 8 da manhã às 5 da tarde, e aos sábados, 25 senhas, das 8 da manhã ao meio-dia, atendendo às diretrizes estabelecidas pelo governo do estado de São Paulo. As mulheres que têm entre 35 e 49 anos devem levar pedido médico da rede pública, cartão nacional de saúde, o cartão SUS e o RG. Já aquelas que têm entre 50 e 69 anos não precisam de pedido médico, bastando comparecer com RG e cartão SUS. As mulheres com mais de 70 anos devem ter o pedido médico, cartão SUS e o RG. Lembrando que o pronto-socorro de Franca, Álvaro Azuz, fica na Avenida Chico Júlio, na Vila Imperador. Então, é claro, sempre muito importante aí esse trabalho de prevenção ao câncer de mama.